misericórdia de Deus. Eu creio na misericórdia do meu Senhor. Eu creio na misericórdia de Deus. Eu creio na misericórdia de Deus. Eu creio na misericórdia do meu Senhor. Se sou fiel um pouco, Ele me confiará mais. Se sou fiel no pouco, meus passos guiará. Se sou fiel passos guiará. A minha saudação a você, meu amigo, amiga, internauta, programa Tempo de Escutar, mais uma vez levando até você a palavra de Jesus. Levemos o nosso coração em prece, rezemos ao Senhor. Queremos essa semana experimentar essa misericórdia, experimentar o abraço do Pai. Terceira semana da quaresma, nós queremos sentir a presença de Deus. E o salmo que vai nos ajudar a rezar essa semana é o Salmo 33, 34, que vai dizer assim: Celebrai comigo, Senhor, exultemos juntos o Seu nome. Busquei o Senhor e Ele respondeu-me, e de todo o temor me livrou. Olhai para Ele e ficareis radiantes, vossas faces não ficarão envergonhadas. Este pobre pediu socorro e o Senhor os ouviu, livrou de suas angústias todas. O anjo do Senhor se acampa em volta dos que o temem e o salva. Provai e vede como é bom o Senhor. Feliz o homem que nele se abriga. Meu irmão, minha irmã, o salmista vem nos convidar a provar e ver como é bom o Senhor, como é misericordioso o Senhor. É Ele que nos acolhe, Ele que nos ama, Ele que conhece cada um de nós porque somos Seus filhos. E nessa semana queremos experimentar essa misericórdia, essa bondade do Senhor. Provai e vede como é bom o Senhor. Eu convido você, meu irmão, minha irmã, a abandonar nos braços do Pai, a experimentar, a fazer a experiência dessa bondade, dessa misericórdia. Senhor nosso Deus, o Senhor é o nosso Pai, o nosso Deus Todo-Poderoso, bondoso. E nós queremos essa semana, Senhor, fazer essa experiência, provar do Seu amor, provar da Sua misericórdia, provar da Sua bondade. Nós que somos fracos, somos pecadores, pequenos, nós que muitas vezes distanciamos da Tua presença, vamos para longe, e o Senhor tem tanto amor para nos dar. O Senhor que sabe das nossas necessidades, nós queremos nessa semana experimentar, provar da Sua misericórdia, da Tua bondade. É isso que nós queremos pedir nessa semana, Pai. Provar do Seu amor, sentir o Teu abraço, sentir o Seu toque. O Senhor que é misericordioso, o Senhor que conhece o nosso coração, o Senhor que nos livra de todas as nossas angústias, de todos os nossos pecados, os pecados que nos faz sofrer, o pecado que nos causa tristeza, decepção. Por isso, Pai, nós lhe pedimos, vem em socorro, vem em auxílio de nossas fraquezas. Derrama sobre nós o Seu amor misericordioso, para nós provarmos do Seu amor, ver como o Senhor é bom, sentir a Tua presença, como é bom, Senhor, sentir o Teu abraço, o Teu amor, que nós somos Seus filhos. E o Senhor é rico em misericórdia, o Senhor é rico em amor, em bondade. Por isso derrama sobre nós a Sua misericórdia, o Seu Espírito, para que nós possamos sentir nos Seus braços, sentirmos seguros na Tua presença, Senhor, para que não abandonamos mais, Senhor,
a tua casa, para que não abandonamos mais a tua misericórdia, o teu amor. É isso que nós lhe pedimos, Senhor, nesta semana. Derrama do seu amor sobre nós, para provarmos e sentirmos o seu amor, para que o nosso coração, para que a nossa alma, para que todo o nosso ser se torne radiante, se torne santo, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o nosso Senhor. Muito obrigado, Pai querido, Pai amado, por nos acolher, por tocar em nossa vida. Obrigado, Pai. Obrigado por cada irmão, por cada irmã que neste momento reza conosco, que coloca o seu coração, a sua família na tua presença. Bendito sejas o teu santo nome, Senhor. Muito obrigado. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. O teu amor tocar em mim. Sentir o teu amor tocar em mim, como é bom sentir o teu amor tocar em mim, o teu amor tocar em mim. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica. Fogo que devora, brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. O teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. O teu amor tocar em mim. E aqui pela TV Itajubá, o programa Tempo de Escutar vai para um breve intervalo. Voltaremos em seguida meditando o Santo Evangelho. Eu creio no amor de Deus. Eu creio no amor de Deus. Eu creio no amor do meu Senhor. Eu creio. Thank you.
amigo, minha amiga, o Evangelho de hoje você encontra em Lucas capítulo 15, versículos de 1 a 3 e depois de 11 a 32. Lucas capítulo 15, versículos de 1 a 3 e depois de 11 a 32. Vamos preparar o nosso coração para ouvir este bonito Evangelho. Louvor e glória a ti, Senhor. Esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os publicanos e pecadores aproximaram-se de Jesus para o escutar. Os fariseus, porém, e os mestres da lei criticavam Jesus. Este homem acolhe os pecadores e faz refeição com eles. Então Jesus contou-lhes esta parábola. Um homem tinha dois filhos. O filho mais novo disse ao pai: Pai, dá-me a parte da herança que me cabe. E o pai dividiu os bens entre eles. Poucos dias depois, o filho mais novo juntou o que era seu e partiu para um lugar distante. E ali esbanjou tudo numa vida desenfreada. Quando tinha gasto tudo o que possuía, houve uma grande fome naquela região. E ele começou a passar necessidade. Então, foi pedir trabalho a um homem do lugar, que o mandou para seu campo cuidar dos porcos. O rapaz queria matar a fome com a comida que os porcos comiam, mas nem isso lhe davam. Então, caiu em si e disse: Quantos empregados de meu pai têm pão com fartura, e eu aqui morrendo de fome? Vou-me embora. Vou voltar para meu pai e dizer-lhe: Pai, pequei contra Deus e contra ti, já não mereço ser chamado teu filho, trata-me como um dos teus empregados. Então ele partiu e voltou para seu pai. Quando ainda estava longe, seu pai o avistou e sentiu compaixão, correu-lhe ao encontro, abraçou e cobriu de beijos. O filho então lhe disse: Pai, pequei contra Deus e contra ti, já não mereço ser chamado teu filho. Mas o pai disse aos empregados: Trazei-me depressa a melhor túnica para vestir meu filho, e colocai um anel no seu dedo e sandália nos pés. Trazei um novilho gordo e matai-o. Vamos fazer um banquete, porque este meu filho estava morto e tornou a viver, estava perdido e foi encontrado. E começaram a festa. O filho mais velho estava no campo. Ao voltar, já estava perto de casa, ouviu música e barulho de dança. Então chamou um dos criados e perguntou o que estava acontecendo. O criado respondeu: É teu irmão que voltou. Teu pai matou o novilho gordo porque o recuperou com saúde. Mas ele ficou com raiva e não queria entrar. O pai, saindo, insistia com ele. Ele, porém, respondeu ao pai: Eu trabalho para ti há tantos anos, jamais desobedeci a qualquer ordem tua. E tu nunca me deste um cabrito para eu festejar com meus amigos? Mas chegou este teu filho, que esbanjou teus bens com prostitutas, matas para ele o novilho cevado? Então o pai lhe disse: Filho, tu estás sempre comigo e tudo que é meu é teu. Mas era preciso festejar e alegrar-nos, porque este teu irmão estava morto e tornou a viver. Estava perdido e foi encontrado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu amigo, minha amiga, nós estamos no contexto do Evangelho de Lucas, capítulo 15. É o contexto das parábolas de Jesus. Jesus aqui agora chega no centro de toda a revelação do Pai, toda a revelação de Deus. Aqui está o ponto mais alto que Jesus revela. Deus é um Pai misericordioso. Deus é um Pai que perdoa sempre.
é o rosto misericordioso de Deus, justamente isso que ele veio mostrar. E aí nós entendemos aquela passagem que Jesus diz: Filipe, quem me vê, vê o Pai. A passagem do filho pródigo, chamado por muitos, ou do Pai misericordioso, quando agora aprofundamos nos estudos, é dividido para nós em três partes. Podemos dizer a primeira parte do filho mais novo. O filho mais novo é aquele que pede do pai a herança. E pedir a herança é como cortar os laços com o pai. É como se eu tivesse enterrado meu pai em vida. Pois a herança, normalmente, na época de Jesus, e até hoje, ela é passada para o filho após a morte do pai. Mas quando ele reivindica isso antes, é como se ele estivesse matando o pai em vida. E quando ele parte para terras distantes, quer dizer que ele não está contente por estar na casa do pai. Diz que ele gasta tudo, uma vida desenfreada. E quando perde tudo, somente quando vai ao fundo do poço, que nem a comida dos porcos ele pode comer, ele lembra do pai e quer voltar. Ele vai ensaiando pelo caminho, o que que ele vai dizer para o pai? Pai, eu pequei contra Deus, eu pequei contra ti, não sou digno de ser chamado teu filho. Mas o bonito, meu irmão, minha irmã, é que quando esse filho vai se aproximando da casa do pai, o pai vai ao seu encontro, diz que abraça e beija. Mas mesmo assim o filho ainda quer falar para o pai. É necessário ele dizer, reconhecer todo o seu pedido de perdão. Pai, pequei contra o céu, pequei contra ti. Mas o que que acontece? O pai mais uma vez não dá bola para ele. Quando ele está pedindo perdão, dizendo o que o pai deve fazer, o pai já manda trazer uma túnica nova, sandália, anel, resgatando toda a dignidade do filho. Vamos matar o novilho gordo, vamos fazer uma festa. E foi justamente isso que acontece. Foi justamente isso que aconteceu. Meu irmão, minha irmã, todos nós somos um pouco desse filho mais novo. Às vezes deixamos a casa do pai. Às vezes deixamos a casa de Deus. E às vezes precisamos ficar até mesmo no fundo do poço, já sem muita esperança, já sem muito saber o que fazer para voltar para o pai. Interessante que às vezes a gente fica ressabiado. A gente quer pensar o que eu vou falar para Deus, o que eu vou falar, estou envergonhado. Mas Deus não quer saber o que eu quero falar. Deus quer me abraçar, Deus quer me cobrir de beijos, Deus quer fazer a festa. Esse é o rosto misericordioso do Pai. Uma outra figura importante, outra passagem do Evangelho, do trecho, é o filho mais velho, que está trabalhando, mas quando volta vê o barulho de festa, ele não quer entrar. Ele pergunta a um dos funcionários o que está acontecendo. E ele vai dizer, esse é o teu irmão que voltou, teu pai resolveu fazer uma festa. Ele coberto de ressentimento. Ele não quer entrar. Ele não quer participar da alegria. A pessoa ressentida, ela não consegue participar da alegria do outro. Ele não consegue participar da alegria do pai. Mais que participar da alegria até do filho que foi resgatado, ele não consegue participar da alegria do pai. Às vezes a gente também tem dificuldade de participar da alegria de Deus. Quando uma pessoa se converte, quando uma pessoa nova chega na comunidade, quando uma pessoa volta, e às vezes a gente fica olhando o passado dela e condenando por que ela está aqui. Ela deveria estar aqui, não poderia estar aqui. Como que agora acolhe essa pessoa que tem um passado tão ruim, tão feio, tão pecador? É interessante a atitude depois do pai, que vai e diz: entra, meu filho, vamos participar da minha alegria. E aí a atitude do filho mais velho é: este teu filho que gastou tudo, agora você faz uma festa, eu tive tanto tempo aqui. Olha o ressentimento do filho, olha o ressentimento do filho mais velho. Mas por último o pai diz: este teu irmão. Enquanto a atitude do mais velho foi dizer: este teu filho, atitude do pai, este teu irmão. Somos todos irmãos. E é por isso que, meu amigo, minha amiga, a atitude verdadeira e que nós somos chamados a realizar na nossa vida aqui é justamente a figura do pai. O pai que soube acolher um e soube dialogar com o outro. O pai que soube amar os dois. O pai que quis que os dois estivessem perto dele.
Por isso, vamos elevar o nosso coração em prece e rezar juntos a oração que Ele mesmo nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Fique na paz do Senhor.